Galera, já estou aqui no Stumble Guys, galera, sim, porque temos passe novo. Atualizou agora de manhã, 7 horas da manhã, vocês podem ver que tá 29 dias, 23 horas, eu tô gravando assim que atualizou. E olha só, galera, temos esse passe aqui, o luteador, né? Mais pra frente aqui temos tudo aquilo lá que eu já mostrei pra vocês, né? E temos o lendário Mr. Invisible, tá? Eu não sei se eu vou liberar tudo hoje, porque tinha um bug na loja... Que você clicava, assim, numa compra de um personagem com gemas e ele não confirmava nada. Você clicava e, bum, ele comprava. Cliquei sem querer, gastei as gemas que eu tinha, depois eu vejo de colocar. Mas vou aproveitar hoje, galera, para ensinar para vocês uma coisa muito interessante de como você pode liberar passe rápido. Mas, para isso, a gente vai jogando aqui. Eu vou jogar uma partida, porque se eu ganhar, eu acho que já libero o primeiro nível. E aí a gente já pega a primeira skin, que é o luteador, tá? E logo em seguida vou mostrar pra vocês como você pode pegar o level 30 do passe mais rápido possível, mais rápido que todo mundo, porque é um negócio meio que, vamos colocar, desconhecido, tá? Meio que desconhecido. Eu há muito tempo já percebi isso, mas eu não achava tão importante assim mostrar pra vocês, mas eu fiquei sabendo que tem muita gente que demora pra pegar o nível 30 do passe e tudo mais, tá? Então vou ensinar pra vocês. Se por acaso vocês já sabem, deixem nos comentários aí. Tá tudo... Oxi, tá tudo modificado o... Oxi, mano. Os meus... Ah, que desgranhento. Os meus emotes. Os meus emotes tá tudo modificado, cara. Eu tô sem rasteira. Nossa, agora complicou, mano. Porque o pessoal com certeza... Com certeza vai querer... É... Dá soco, né? E aí eu vou fazer o quê? Soco rasteira. Ó, mano, o cara ele já tem um Mr. Invisible ali, ó. O cara já... Juro pra vocês, galera. Isso daqui é a primeira hora. É a primeira hora do passe. Essas pessoas que já tem o Mr. Invisible, provavelmente, pode ter feito o truque que eu vou ensinar pra vocês, tá? Mas também pode... Poxa, esse cara não tem nick. Aquele cara não tinha nick, o luteador... E o cara pode ter usado também gemas pra liberar todos os níveis, tá? Eu não vou usar as gemas. Vou mostrar pra vocês. Vamos ver. Mano, se cair... Ai, mano, qualquer mapa que cair, eu vou estar em desvantagem agora pra não ter rasteira. Total, total. Bom, pode ser que caia... Beleza, pode ser que caia... O tobogã. Se cair o tobogã, provavelmente eu vou tomar rasteira ainda. Vambora. Gente, faz tanto tempo que eu não... Que eu não jogo direitinho, que é muito capaz de eu errar as burlas aqui, viu? Mas eu vou tentar mesmo assim. Ah, rapaz. Já cheguei num tempo bom aqui ainda. As pedras não vão me acertar. Vou fazer isso aqui. Só pra gente dar o pulo. Ah, tamo na frente? Nossa, nem ferrando. Não imaginei que eu ia estar na frente, até porque eu me enrosquei lá no começo. Bom, não é final, pelo menos, né? Pelo menos não é final. Que é o mais importante aqui. Vambora. Na esquerda. Alguém foi pra esquerda? Não. Ah, e por fim... Por fim, ainda em primeira, hein? Se fosse final... Nossa, mano. Esse mapa seria o melhor mapa pra final, já que eu tô sem rasteira e soco. Depois eu tenho que modificar lá, mano. Que pena, cara. Ah, e um detalhe também, né, pra quem não reparou lá, mas eu mostrei no passe, o level 30 do passe premium, né, do Stumble Pass, é o coração, tá? Não tá tendo... Mano, eles não lançam nada novo de emote especial, tá? Não mandam nada. Então... Então só vai ter sempre soco, rasteira e abraço. Soco, rasteira e abraço, é sempre esses, tá? Dessa vez é o coração, né, o abraço. Vamos ver qual que vai ser o próximo. O anterior foi qual? O anterior foi soco, se eu não me engano, né? Mano, cai a tobogã. Cara, esse daqui ainda dá. Esse aqui ainda dá. É que se eu cair no mesmo andar e ficar numa disputa com alguém, é muito capaz de eu morrer. Vão querer dar soco com certeza, né? O cara não tem, no... o cara não tem nome, mano. Ah, não. Aí o jogo sacaneou. Aí o jogo sacaneou demais, cara. Cair ali, beleza. Agora, me passar pro próximo... pro próximo nível desse jeito é muito sacanagem, cara.
Pior que não vai dar pra ver direito o pessoal caindo. Alguém pode cair em mim e querer me dar o soco. Vamos ver o que, que eu consigo. Os caras vão ficar segurando lá em cima. Eu vou quebrar mais um pouco. Não dá pra ver nada ali em cima, né? Vou ficar aqui. Tem um lá embaixo, tem eu e tem mais um, né? Ó, o cara ali em cima, lá. É o luteador ainda. Ah, eu não deveria ter quebrado, cara. Eu achei que tinha mais gente ali em cima. É, isso daqui não vai de base, hein? E o cara pode cair ainda direto em mim aqui, ó. Como eu não tô vendo a sombra dele. Opa. Como eu não tô vendo a sombra dele, o cara pode só cair direto. Ih, quebrei tudo aqui agora. Ih, o cara vai quebrar tudo, mano. Não quebra não, amigo. Ai, o cara passou quebrando, cara. Tinha outro lá em cima. E o outro já caiu? Não acredito, mano. Chegaram o luteador, cara. Não, mas o jogo sacaneou fazendo eu atravessar aquele chão, cara. Se eu tivesse ficado lá em cima, era muito provável que eu ia ganhar. Porque o cara tava no andar que eu gostaria de estar lá, mas... Tá bom. Ó, não pegamos o primeiro nível, né? Agora eu vou ensinar o truque pra vocês, galera. O truque vai ser esse aqui, ó. A gente vai começar, é muito, muito simples. Deixa nos comentários se por acaso vocês sabiam ou não, tá? E se por acaso... Você já sabe... Bugou, né, jogo? E se por acaso você já sabia, deixa nos comentários e fala aí se você fazia dessa forma também ou não. Eu acho que bugou. Aí, foi. Mano, é um truque muito, muito simples. Muito simples. Mas que faz muita diferença na hora de você querer pegar as estrelas, tá? Eu já vou avisando que isso aqui também é pra você acelerar o processo, tá? Se você por acaso... Ah, se tiver muito bot aqui, vai demorar. Vamos ver. Não tem muito bot. Beleza, esqueci de arrumar os negócios. Vamos lá, eu vou chegar até o final. E daí eu vou explicar pra vocês. Vou tomar soco aqui, com certeza absoluta. O cara errou o soco, beleza. Mas saca só. Vou querer só dar uma brincada pro pessoal. Ai, deu pra chegar em... Vai dar pra chegar em primeiro ainda, eu acho, hein? Ó, como é que deu mesmo? Ai, só porque eu falei, né? Mas tá bom, ó. Aí eu não ia chegar mesmo. Os caras vão querer ficar me dando soco aqui, ó. Vou tentar aproveitar, ver se... atrapalha alguém que fosse querer dar soco. Vou dar uma carinha. Cadê o pessoal? Pode passar, pessoal. Pode passar. Vocês viram que quando eu cheguei na última etapa, né? Na última fase da primeira partida e eu perdi, eu ganhei 30 estrelas. A gente perdendo na primeira etapa, galera, a gente ganha 20 estrelas, tá? Então, assim, pronto. Eu já consegui 20 estrelas. Olha o tempo que eu levei pra conseguir 30 e olha o tempo que eu levei pra conseguir 20, tá? Então, o truque é exatamente esse, galera. Joga as partidas e perca na primeira fase. Só não jogue contra bot, porque às vezes pode demorar mais, tá? Quer ver? Ah, peguei isso. Porque daí pode demorar mais. Jogue contra players, tá? Vamos pegar o luteador aqui. Beleza. Vamos equipar ele e vamos fazer o mesmo esquema, galera. Como eu não vou precisar da rasteira e tudo mais, não vou equipar lá agora. Mas esse é o esquema. Entra na partida, joga, fica jogando, mas perca na primeira etapa, no primeiro mapa, na primeira fase. Porque essa é a maneira mais fácil de você conseguir estrelas. Você não vai... Olha, principalmente esse mapa. Esse mapa aqui, se o pessoal jogar direitinho, o pessoal passa muito rápido. Vou ver se consigo só... fazer a burla normalmente ali, né? É, tomei muita travada aqui e já era. Não deu certo. Olha lá, o cara dando rasteira. Engraçado que, tipo assim, tem muita gente que pega pra focar, né, influenciador. Olha lá, tá vendo? Olha lá.
E aí, às vezes os caras vão achar que eu perdi por causa deles. Mas não é o caso, né? Aqui eu só quero perder mesmo. Eu vou passar rápido aqui, ó. Pronto. O cara passou ali, beleza. Vamos só esperar agora. Ah, agora tá com a capa do luteador, né? Eu lembro jogando beta quando não tinha. Vamos ver se o pessoal vai querer... Ó, o cara dando deb. Mano, não é pra eu ganhar isso aqui, não. Vou ficar longe, porque vai que usa um coração em mim, né? E aí, beleza. Saiu 20 estrelas e pronto. O tempo que eu levei pra fazer duas partidas e perdendo a primeira rodada é o tempo que você faz uma partida inteira ou dá pra fazer três partidas de uma rodada ao invés de você jogar três rodadas e tentar ganhar. E você já ganhar mais 20 aqui. Fica fazendo esse processo, que daí você consegue ir muito rápido pro level 30, galera. A não ser que você fique jogando por horas e horas e não tenha pressa de pegar o Istanbul Pass, você pode jogar normalmente. Mas a maneira mais rápida de você conseguir subir o nível do Istanbul Pass é dessa maneira, tá? Deixa nos comentários se você sabia disso e já deixa o like se por acaso você não sabia. Se você sabia, deixa o like também. Galera, espero ter gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal e eu espero vocês na próxima. Muito obrigado, valeu, um abraço do Eric, falou!